O acidente foi registrado por participantes da festa junina dos servidores municipais de Osasco, na Grande São Paulo. O prefeito da cidade, Rogério Lins, e a primeira-dama, Aline Lins, se aproximam com uma tocha para acender a fogueira e são atingidos pela explosão. Os dois foram socorridos pelos bombeiros, que estavam presentes ao evento e levados ao hospital. O prefeito teve 14% do corpo queimado e a primeira-dama 8%. Segundo o médico que cuida do casal, o fogo atingiu mais o rosto, braço e mãos. As queimaduras foram de 1º e 2º graus e atingiram as camadas mais superficiais da pele. Durante a manhã, o casal foi transferido do centro cirúrgico para o mesmo quarto do hospital e a previsão é de que tenha alta daqui uma semana. Rogério Lins postou nas redes sociais que ele e a esposa estão bem e em recuperação. O tratamento do queimado exige um cuidado na terapia subsequente para minimizar sequelas. O hospital conseguiu prover esse atendimento e também proverá a terapia subsequente com especialistas em cirurgia plástica. Cerca de 2.000 pessoas estavam na festa junina. Além do prefeito e da primeira-dama, um fotógrafo e um cinegrafista sofreram ferimentos leves na explosão. Eles já receberam alta do hospital. A Polícia Civil abriu inquérito para apurar as causas e responsabilidades do acidente. Ainda não se sabe qual foi o produto usado para acender a fogueira e o que pode ter provocado a explosão.